Se você sente aquela sensação de areinha, ou até mesmo parece uma porta rangendo na hora que você dobra o joelho, isso pode ser condromalácia. E além de fortalecer o quadríceps, é interessantíssimo a gente fortalecer todas as musculaturas adjacentes que envolvem o joelho. O glúteo, posterior de coxa, panturrilha podem ajudar muito a dissipar a carga no joelho. E não, fica tranquilo, condropatia patelar não é sinônimo de cirurgia. É lógico que talvez alguns pacientes precisem, mas é uma condição muito comum e muito presente na sociedade. Se você ainda acha que não consegue resolver o seu problema com fisioterapia, é só não seguir por aqui, pô.